ação e a visita ilustre movimentou o batalhão de polícia militar ontem em Campo Mourão. Os policiais perceberam que a ronda estava sendo feita por um oficial diferente nesta quinta-feira, no 11º Batalhão de Polícia Militar de Campo Mourão. Antes mesmo de o sol nascer, perceberam que havia um visitante ilustre na unidade. Parecia um cachorro, mas um pouco diferente. A verdade é que tratava-se de um lobo-guará. O animal foi flagrado passeando entre as viaturas estacionadas e impressionou os policiais, que ficaram admirados com a presença dele. O lobo-guará é uma espécie de canídeo, uma família de mamíferos da ordem carnívora que engloba cães, lobos, coiotes e raposas. É um animal nativo da América do Sul. Nem raposa, nem lobo, a espécie está ameaçada de extinção e estampa a cédula de R$ 200. Ver um lobo-guará por aí é tão raro quanto encontrar uma nota dessa. Mas o animal estava tão à vontade que entrou até na sede administrativa do batalhão, foi o que contou o capitão Ulisses de Deus. Bom dia. Tranquilo. E assim? Isso. Normalmente os